ninguém esperava. Fontes confirmam que alguém muito especial aprendeu a falar popopês e está levando a galinha pintadinha direto para a casa de todos seus fãs. A baratinha disse tratar de ninguém mais, ninguém menos que a própria Alexa da Amazon. Nossa repórter investigativa disse ainda que se trata de um evento incrível que vale mais do que mil ovos amarelinhos. Confira algumas imagens que dão pistas do que está por vir. A galinha do